No Brasil, somos maioria na população, entre alunos universitários e entre pessoas graduadas que possuem um emprego. Mas daí em diante, nas nossas carreiras, surge uma tesoura que insiste em podar nossa luta por igualdade. Nos cargos executivos, somos 16%. Na liderança de empresas, meros 3% entre os CEOs e 5% entre presidentes de conselho. Maioria nos colégios, faculdades e carteiras assinadas. E minoria absoluta nas cadeiras de chefe, ganhando, em média, 20% a menos que os homens no país. Mas nós decidimos usar essa mesma tesoura para contar uma história bem diferente e cortar pela raiz qualquer papo furado que não nos represente. Corta essa. Chegou a hora de passar a tesoura nessa fita errada.